Fernando Aragão é filho de Divaldo Freitas Aragão e Francisca Marques Aragão. Fernando é uma pessoa que todo mundo gosta dele. Sempre foi um menino de muita responsabilidade. É um bom pai. É um menino muito querido em todo lugar, onde chega, né? Não tenho outra coisa a dizer. E com fé em Deus ele vai chegar aonde quer chegar, se Deus quiser. Formado em Direito e Geografia pela UESP, pós-graduado em Ciências e Educação, Fernando ministrou aulas no ensino fundamental e médio em Teresina. Fernando Aragão foi policial militar por 9 anos, sendo 7 deles dedicado ao Batalhão do Rony, onde conquistou a admiração de seus colegas de trabalho por sua compostura e grande engajamento. Atuou também na Polícia Civil por 3 anos na DEPRE, Delegacia Especializada em Prevenção e Repressão a Entorpecentes. Está com mais de 3 anos que eu conheço o Fernando, né? É um ótimo profissional, desempenha muito bem a sua função. Dizer para ele que ele não está só nessa jornada, que toda a categoria estão todos unidos em prol dessa candidatura dele e que com fé em Deus ele será vitorioso. Você que sempre foi uma pessoa séria e comprometida com seus objetivos, desejo uma boa sorte ao Aragão nessa sua caminhada como candidato a vereador. Fernando Aragão é um cidadão inteligente, competente. Não fiquei satisfeito porque estou perdendo um grande policial, um grande investigador. Mas a política e a sociedade piauiense está ganhando um político. Uma pessoa que não tenho dúvida que vai representar a sua comunidade, vai representar a Teresina. Nesse tempo, Fernando Aragão desenvolveu um olhar crítico pelas necessidades da população mais carente. Seu trabalho como policial ajudou também a conhecer mais profundamente a realidade da nossa cidade e as grandes dificuldades enfrentadas pelas crianças e jovens, seja na questão de segurança, seja na educação. Eu andava desacreditada com os políticos, mas desde quando eu conheci Fernando Aragão, eu mudei completamente. Uma pessoa de bom coração, que chegou na minha comunidade, mostrando interesse. Em nome de Jesus, você vai ganhar. Fernando Aragão, estamos com você. A minha comunidade é por você. Fernando Aragão é um homem de valores fundamentados na fé, no povo e num futuro melhor. Falar de amigo é fácil, né? E Fernando é um amigo, nós nos conhecemos há mais ou menos 16 anos. Eu, na qualidade de pastor, que acompanha a vida dele, é uma pessoa compromissada com a fé. E trabalhador tem garra, tem juventude, tem preparo. A coisa que eu admiro é o preparo que ele tem. E eu não tenho nenhuma dúvida da vitória do Fernando nesse momento. Falar do Fernando, para mim, é muito simples e também muito fácil. Pela pessoa que é, a sua gentileza, a sua educação e, acima de tudo, o caráter, que está sendo muito difícil hoje você visualizar nas pessoas. Não é porque é meu irmão, tá? Mas é uma pessoa que tem muitos amigos e a gente admira muito pela coragem de vida que ele sempre teve. Sempre foi batalhador, sempre estudou muito, sempre teve projetos desde criança, aquelas ideias de melhorar a vida dos amigos, da família. Bom, eu queria desejar ao Fernando uma sorte tremenda, né? Uma iluminação divina nessa campanha, nessa jornada nova na vida dele. E espero que seja uma transformação também na vida da comunidade, dos nossos teresinenses. Fernando Aragão aprecia as coisas simples da vida, como estar com os amigos para uma partida de futebol. Eu sou suspeito para falar. Amigo de infância, é um irmão, vizinho, de lado a lado. Compartilhamos muitos e muitas alegrias, desde empinar papagaio a jogar peteca. Sempre foi um cara batalhador, sempre foi um cara que viveu na honestidade, foi um cara família e, como eu estou dizendo, foi um cara muito amigão. E agora, com essa sua decisão, com essa sua opção, eu vou com fé. Vou com você, Fernando Aragão. Estou com você. Fernando é um bom candidato, Fernando é um bom cidadão, Fernando é um bom cara, é gente boa, gente família. Então, creio que o voto que eu der, o voto que as pessoas derem para o Fernando, vai ser bem depositado, vai ser bem dado, porque para um cara é um cara do bem. Fernando é casado com Najara Silva Aragão, sua companheira e eterna namorada, com quem compartilha seus planos e sonhos. O Fernando, ele é uma pessoa muito persistente, muito dedicado no que ele faz. Como pai, ele é um paizão.
Fernando, ele é muito participativo da vida dos filhos. Mesmo cansado do serviço, ele chega à noite e diz: minha filha, vamos pegar o menino e vamos brincar. E é aquele paizão mesmo de cheirar, de abraçar. E essa jornada que ele vai começar agora, com certeza eu estarei do lado dele, dando a força, né, que ele precisar. Nós vamos trilhar a nossa vitória juntos, se assim for a vontade de Deus, né? Confiando, tendo fé que o Senhor vai nos abrir portas, como Ele já tem feito isso com a gente. E é isso, querido, eu te amo demais. E... dizer que os seus sonhos são os meus sonhos. Que não importa o que acontecer, eu sempre vou estar com você. Em todas e qualquer que forem as circunstâncias. Te amo demais e você é um presente de Deus para mim. Filhos Lucas e Alice são seus bens mais preciosos. Ele acredita que a família é a base para uma sociedade mais honesta e equilibrada. Eu gosto quando eu e meu pai jogamos bola, torcemos, assistindo o jogo na televisão. E meu pai é um herói. Eu amo meu pai. Papai, te amo. Um beijo. Fernando é um cidadão teresinense com muito orgulho. Por isso, deseja contribuir ativamente para o crescimento da sua cidade, candidatando-se a vereador, para representar com responsabilidade e compromisso os anseios da população. Meu nome é Fernando Aragão. Vou representar você na Câmara Municipal de Teresina. Vote com segurança. Vote Fernando Aragão, 44777. Agora que você já sabe um pouco da história de Fernando Aragão, faça como todos que estão com ele no dia da eleição. Lembre-se. Vou com fé. Vou com fé. Vou com fé. Vou com fé. Vou com Fernando Aragão. Vou com fé. Vou com fé. Vou com fé. Vou com Fernando Aragão. Vou com fé. Vou com fé. Vou com fé. Vou com fé. Vou com Fernando Aragão. Vou com fé. Vou com Fernando Aragão. Vou com fé. Vou com fé. Fernando Aragão. Vou com fé. Vou com fé. Vou com Fernando Aragão. Vou com fé. Vou com Fernando Aragão. Vou com fé. Vou com fé. Vou com Fernando Aragão. Eu vou com fé. Vou com Fernando Aragão. Vou com fé. Vou com fé. Vou com Fernando Aragão. Vou com Fernando Aragão. Vou com fé. E você? Para vereador, vote com fé. Vote Fernando Aragão. Vote 44777.